violência. Vamos a começar, são as 10 da manhã, vamos a fazer uma contagem decrescente. Lembrem-se, saímos à direita, depois à esquerda, no paralelo que vira à esquerda, com cuidado, e a partir daí, desfrutem do dia. Vamos a começar, uma conta decrescente de 5, 4, 3, 2, 1, vamos! Vamos a ver a los mayores habitantes de Portugal, también a los mayores centenados de Portugal.